Testei o famoso glitch do mana infinito que possibilita criar literalmente cópias infindáveis e paralisar meus inimigos 1 bilhão de vezes se eu quiser. Eu recebi 4 e-mails com vídeos diferentes sobre esses procedimentos e vocês pedindo pra eu testar. Recebi mensagens na DM do Insta e vários comentários, né, em vídeos de dica. Fizemos enquete no canal ontem na live pra ver se era isso que vocês queriam ver mesmo. E sim, galera, então sim, vocês pediram e a gente tá testando aqui também. Eu agradeço demais, tá? Muito. Aliás, se você foi um dos que entraram em contato e pediram esse vídeo, se manifesta aí nos comentários desse vídeo também, beleza? Muito obrigado por, mesmo já conhecendo o processo, me procurar pedindo um vídeo no canal, uma versão minha aqui do mesmo passo a passo, né? Vocês são demais. Galera, sim. Isso se trata de um glitch, né? Ou seja, uma falha no jogo que favorece o jogador e que, vamos ser sinceros aqui, né? Quebra completamente o jogo. Eu, particularmente, se eu puder te dar uma dica aqui, beleza, testa sim se você quiser, tiver curiosidade e tal, na zoeira, mas tente pelo menos na primeira jogatina sentir o game como ele foi feito pra sentir, tá ligado? Ou seja, tipo, o famoso vai na raça, né? Só assim você vai entender o core do negócio e a proposta dos desenvolvedores. Todavia, não existe nenhum fiscal de jogo alheio aqui não, né? Se você quiser usar, passar de algum inimigo que tá te agarrando no game, te fazendo perder o prazer no negócio, sei lá, mano, tá tudo bem, né? Você é dono do seu jogo e você faz o que você quiser. Mesmo assim, lembre-se que existem builds muito poderosas que trarão aí talvez o mesmo resultado e talvez até mais prazer, né? Bom, enfim. Esse procedimento, até o momento, ele tá funcionando no PC e no PlayStation 5. Ou seja, galera, funciona pra todo mundo. Vocês me mandaram muitos vídeos sobre isso, mas eu confesso pra vocês que eu só entendi direito como fazer isso aqui através do vídeo do meu amigo Guedão. E é ele que eu vou estar referenciando nesse vídeo. O link do vídeo dele vai estar na descrição pra vocês conhecer também. Obrigado, Guedão. Tamo junto demais. Pode ser que eles corrijam isso em uma atualização futura, tá, pessoal? Pode ser também que eles não corrijam, sei lá, a gente não sabe. Então, quem quiser testar, quem quiser fazer a zoeira aí pra ver qual é que é, faça agora, teste agora. Aliás, tem uma atualização já chegando, embora eles não tenham comentado nada sobre esse procedimento em si. Cara, eu acredito que isso aqui vai ser corrigido muito em breve, tá bom? Repito, faz quem quer, é pra zoar, né? Mas se puder, da primeira vez, joga o joguinho passando um perrenguinho que é gostosinho. Galera, seguinte, quais são os pré-requisitos para você poder usar isso aí, né? Então vamos lá. Aqui na aba desenvolvimento, se nós entrarmos aqui nas habilidades do personagem, né? Olha, obrigatoriamente é legal que você tenha essa habilidade aqui, o empenho. Por quê? Olha lá. A minha câmera tá aqui, mas eu vou ler aqui pra vocês, ó. Abaixo de um ponto de foco, o predestinado ainda pode realizar combos variados, mas com dano bastante reduzido. Você tá ligado que alguns ataques especiais, né, você precisa ter aquele pontinho de foco ali embaixo, onde fica aqui minha câmera aqui, você precisa ter isso. Só que com essa habilidade, né, você, embora ele faça ainda a mesma coisa com pouco dano, né, você ainda consegue fazer. Então, assim, pra nós não importa dano, porque você não vai atingir ninguém com o procedimento. Então, faça, né, esse upgrade aqui, beleza? E o outro cara, deixa eu dar uma olhada aqui. É esse cara aqui, ó. Vendaval circular, que é onde o macaco pula, né, na estaca e fica girando. É isso aí. Qual o procedimento em si? Mano, eu não sei como os caras descobrem essas coisas, tá ligado? É inacreditável. Ó, eu vou comentar primeiro como que vocês vão fazer e depois eu faço. Ó, você vai apertar uma vez, quadrado, triângulo. Aí nisso o macaco vai subir na estaca e vai começar a girar. Na hora que ele começar a girar, você segura o R2 e fica apertando o triângulo sem parar. Porque daí na hora que ele cai no chão, ele faz aquele ataque de invisibilidade, tá ligado? Passo fugaz, tá? O passo fugaz é aquele lance que ele fica invisível ali e corre rapidinho. Então você tem que ter ele também, tá? Então vamos lá. Basicamente é quadrado, triângulo. Na hora que ele começar a rodopiar, você segura o R2 e fica apertando o triângulo até ele fazer o passo fugaz. Por algum motivo,
esse comando buga o game e você fica com mana infinito para poder summonar 1 bilhão de clones, né, aqueles fios ali, e também ficar paralisando o seu inimigo quantas vezes você quiser. Então, ó, vou fazer aqui, beleza? Ó, tranquilo, é bem de boa, ó. Quadrado, triângulo, fica apertando, fez, já bugou, já bugou. Agora, se eu quiser, olha só, ó, cara, isso é bizarro, olha isso. Eu crio quantos clones eu quiser. Ó, olha isso. Olha isso aqui. Cara, é inacreditável. Inacreditável. Olha lá, ó. Quantos eu quiser. E, ó. Vamos lá atacar, galera. Os FPS vai lá pras cucuia. Quer ver, ó? Alguns deles vão sumindo, porque tem tempo, né? Mas chegando aqui, ó, eu faço de novo. Olha lá. Aí, ó, eu congelo, paraliso, né? Ó. Ó, congelo, paraliso, né? Ó. Os inimigos não têm chance, cara. Olha lá. Olha a lambança. Cara, é inacreditável. Isso aqui, galera, quebra literalmente o jogo, tá? Porque você consegue derrotar todo e qualquer boss, todo e qualquer inimigo que existe no game. Porque parte da graça do negócio é você ter ali um mana que vai gastando conforme você vai usando, porque isso não deixa você... E o cooldown também, né, das habilidades. Porque o cooldown das habilidades vai permitir com que você não fique fazendo isso aqui que eu fiz toda hora. Mas esse glitch, essa falha no game, ela quebra exatamente esse cooldown e o mana, o gasto de mana. Então você fica fazendo, cara, ó... quantas vezes você quiser. E aí, enquanto eles vão atacando os inimigos, você vai paralisando os inimigos, pra eles não ter ação nenhuma. E ó, vai embora, ó. Ó, vai embora. Quantas vezes você quiser. Cara, como que descobriram isso, moleque? Eu não faço ideia. Tá, pra desbugar. Kalil, beleza, testei, vi, ok, agora eu quero voltar ao normal. O que que eu faço? Mano, de boa, é só você usar qualquer transformação. A partir do momento que você fez a transformação, acabou a graça do negócio. Ele desbuga, entendeu? Aí agora, se eu quiser, ó... ó, nem consigo mais, ó, tá vendo lá em cima, ó? Mana insuficiente pra lançar. Viu? Ó. Não tenho mana... olha lá, ó. Bugou já de novo. Bugou de novo, olha lá, ó. Olha lá. Cara, isso é bizarro, mano. Bizarro. Então, ó, eu vou desfazer aqui. Ó, olha lá. Olha lá, tem outro inimigo lá, ó. Já foi. Já foi. Então é isso, cara. Não tem o que... você não vai errar. Não tem como errar, tá? Não tem como errar. Ataque fraco. Ataque forte, na hora que ele pular e começar a rodar, segura o R2 e fica apertando o triângulo até ele fazer o passo full gas. Na hora que ele fez o passo full gas, acabou, tá bugado. Quer desbugar, faz uma transformação que daí termina, beleza? Cara, bizarro, mas até o momento funciona. Aí é de cada um, beleza? Quer usar, usa, não quer usar, não usa. E se eu puder te dar esse conselho de novo, cara... faz, testa, veja como é que é a zoeira e tal, mas pelo menos na primeira run, passa o perrenguinho, igual todo mundo, que é gostoso, cara, é da hora pra caramba,
né? Eu mesmo tô nos bosses finais lá, eu tô penando aqui pra apanhar, mas eu vou tentar fazer na raça, entendeu? Se não passar, beleza, deixa pra lá. Mas daí na segunda run, aí dá pra gente brincar, zoar e tal. Mas eu acho que é tão OP isso aqui, que ele quebra o jogo de uma maneira que fica sem graça. Entendeu? Todavia, vocês pediram pra gente fazer um vídeo mostrando, testando se funciona, se não funciona. Tá aqui o vídeo, pessoal. Muito obrigado a vocês que sugeriram. Tamo junto demais. Beijo no coração. Esse é um game que, sinceramente, eu quero fazer valer os meus R$350. Eu vou jogar ele do jeito que ele foi feito pra jogar, apanhando, e tá divertido assim pra mim. Mas não tô aqui pra julgar. Até a próxima. Valeu. É nóis. Vamos que vamos.